O programa a seguir é livre para todos os públicos. Bom dia, turminha do primeiro ano! Professora Regiane, mais uma vez aqui com vocês. A gente vai continuar aí na matemática. Não estou sozinha, toda a turma do Oráculo aqui comigo. A Raíssa está lá em Libras para nos ajudar. Muito obrigada, Raíssa. Já agradecendo aí os professores, professoras e responsáveis que estão sempre nos ajudando e mediando as nossas aulas. Muito obrigada. E eu já tinha prometido que essa semana inteira ela estaria aqui comigo. Quem está aqui comigo no estúdio? Bom dia, primeiro ano. Voltei. Vou estar aqui essa semana inteira com vocês. Muito obrigada, professora Rê. Eu sou a professora Franciele e é uma honra participar dessas aulas de matemática. A honra é nossa, não é? Ontem a gente teve ali o nosso joguinho da trilha. Elas pediram para a gente continuar. Hoje recebi tantos pedidos para que a gente continuasse o jogo. Não dava para continuar. Quem sabe de uma outra vez a gente traga até com uma outra regra e a gente continue aí o jogo. Não esqueçam de ir colocando aí pra gente de onde você está falando, qual é a cidade em que você está, por favor. Nós estamos aqui em São Paulo. Mudou de lado aí? Não, foi aqui. Vamos ler a habilidade de hoje. Continuando, na verdade, o trabalho com a mesma habilidade de ontem, né? Contar de maneira exata ou aproximada, utilizando diferentes estratégias, como pareamento e outros agrupamentos. A gente continua na pegada desta habilidade. Lembrando aí que é super importante que vocês coloquem o registro, não é? Coloquem o nome da escola de vocês e a gente vai colocar o dia de hoje e a cidade de onde nós estamos falando. Onde a gente está, Fran? Nós estamos em São Paulo. Que dia é hoje? Hoje é dia 10 de novembro, é isso? Te peguei. 10 de novembro já. 10 de novembro. O ano continua o mesmo. Sim. 2020. Certo? Não esqueçam de colocar aí o nome do seu professor, o nome da sua professora, não é? Com todo carinho. Quem está aqui ministrando a aula é a professora Regiane e professora Fran, mas coloque o nome aí do seu professor e da sua professora. Elas já estão colocando ali os nomes das cidades, Fran, pra estão, gente? Estão, já vi Osasco, Campinas, Guarulhos. Olha lá. Várias cidades. Aula de matemática com a professora Regiane. Colocaram bem grande ali, hein? Bem grande. Pra gente iniciar aqui a nossa aula hoje, né? Não tem jogo lá. São Carlos, São Pedro, Campinas, Ribeirão, Mogi das Cruzes. Hoje eu tô lendo, gente. Tô conseguindo ver ali, ó. Sem óculos. A gente vai relembrar aqui um pouquinho, não é? O quadro numérico, o quanto que é importante o trabalho com o quadro numérico. A gente vai continuar usando bastante o quadro aqui, mas para a gente começar, a gente vai falar um pouquinho dos agrupamentos. E para a gente falar de agrupamento hoje, a gente vai usar um sistema diferente, que dá para usar também em casa, que dá para usar na escola. A gente vai brincar um pouquinho. O que que nós vamos fazer? A gente vai jogar o dado. E a gente já sabe, não é, criançada, que a gente tem aqui no dado o 1, então a gente tem lá o 2, a gente tem, cadê? No azul. O 3, a gente tem o 4, o 5 e o 6. Então, pensando nisso, quais os possíveis agrupamentos que a gente vai conseguir fazer, dependendo do número que cair aqui do dado? Vamos colocar aí no chat pra gente? Então, eu vou jogar o dado e aí o número que cair aqui, a gente tem que fazer agrupamentos. Então, se sair o 2, eu e a professora Fran vamos fazer agrupamentos de 2 em 2, certo? Isso. Daí, se sair o 3, de 3 em 3. Se for o 1, a gente vai contar ali um pouquinho com o 1, não é? Para a gente treinar mesmo, é para a gente ir treinando a contagem. Então, coloquem aí para a gente quais serão os possíveis agrupamentos deste dado, se ele tem de 1 até 6. Difícil? Não, né? Tá bem facinho. Vamos lá, coloquem pra gente, só que a gente já vai começar. Já. Né? E a gente vai usar a tampinha? Não sei. O que você acha? Pode ser que sim? Pode ser, né? Vamos usar a tampinha? Vamos. Que aí a gente vai agrupar aqui com a tampinha. Você quer começar jogando? Vamos ver quem tirar o número maior?
E começa com o que você quer fazer. Aí os agrupamentos vão a partir daí. Então tá, vamos lá? Já vamos começar jogando. A gente gostou de jogo, né? Adoramos um jogo. É, ó lá. Quatro. Eu tirei quatro. Seria agrupamento de quatro, mas vai ser o melhor. O número maior é que vai valer, certo? Isso. Então vamos lá. A gente tá com a bancada aqui lotada hoje. E eu hoje. Tirei um. Bom, pelo menos eu comecei melhor que ontem. Vamos lá? Né? Ontem eu só levei bomba, tive que pular, perdi meus palitos. Então hoje eu tô melhor do que ontem. Eu tirei quatro, eu começo, é isso? Isso. Então eu vou começar e o número que sair agora serão os agrupamentos. Só pra variar, né? Tudo bem, saiu um. Então vamos fazer o seguinte, uma coisa que a gente fez com eles a semana passada, lá na recuperação... Para a gente treinar um pouquinho, vamos montar até 30, de 10 em 10? O que você acha? Acho legal, vamos. Pro. Eu vou te dando aí e você vai colocando para a gente. E aí, criançada, contando mesmo aqui junto com a gente. Vai ser de um em um e a gente vai fazer até 30, tá bom? Depois a gente vai lá no quadro numérico, circular o número 30 para a gente ir guardando e escrever também, não é? Que foi uma das coisas que a gente treinou bastante a semana passada. Então, bora lá. Contando aqui com a gente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Se a gente pôs 10 aí nessa fileirinha, Pro, lembrando da aula lá da semana passada, 10 unidades vai formar o que mesmo, criançada? Coloquem aí pra gente no chat. O que que forma 10 unidades? A gente viu isso, não foi? E aí? Elas estão colocando aulas animadas, as crianças amam, a gente também, a gente se diverte. E aí? Lembrando lá da aula da semana passada, uma dezena. Então a gente vai continuar. Que a coloco gente combinou. Na de baixo agora? Na de baixo. Nós combinamos que a gente ia contar até 30. Muito bem, olha lá. Uma dezena pro Lu, Fabiana. A Isabela disse: uma dezena. Muito bem, Isabela. Um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10. É isso? Isso. Isso. Agora, nós temos duas fileiras com 10. E aí, criançada, a gente tem quantas dezenas? A gente tinha uma e agora a gente tem quanto? Coloquem aí pra gente. Coloquem já, lá, já estão colocando. Duas. Olha lá, já colocaram que a gente faz uma dupla muito boa. Ah, que legal. Só lembrando, duas aqui da educação física, é, não é? A professora Regiane também é formada em educação física. Verdade. Duas dezenas, muito bem. Então, a gente combinou quantas mesmo? 30. Então, vamos lá. Continuando. Um. Dois. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prontinho. Ó, alguém falou que a tampinha branca não tá aparecendo de longe, eu vou fazer uma troca. Pode trocar, aqui. Perfeito. Olha lá. E agora, temos quantas fileiras? Três fileiras com 10. Se a gente tem três fileiras com 10, a gente tinha duas dezenas. E agora? Quantas dezenas? Três dezenas. Já estão colocando ali, ó. É mesmo, eles colocaram várias vezes para trocar a tampinha ali, não é? Então, quais os possíveis agrupamentos? A gente fez o primeiro agrupamento com o quê? De um em um, certo? Isso. Coloquei com letrinha cursiva, mas eu sei que ainda tem criança que precisa da letrinha, né? Vou mudar a cor depois um pouquinho ali também.
Então, o Vinícius colocou ali, ó, três dezenas. Vamos voltar? Deixa eu só mudar aqui a cor. Vamos voltar no quadro? Então, a gente contou, criançada, a gente contou até 30, certo? Isso, pro. Então, vamos contar aqui com eles no quadro. Olhando de um em um, a gente tem um. Agora que eu mudei a cor, não dá certo, né? Ô, Prorê, não tem jeito não, mas tudo bem, né? Vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Marcamos no quadro numérico, que eles também têm aí no quadro numérico. Lembrando que a semana passada a gente trabalhou a escrita dos números, então a gente tem aquele também, ó, de forma escrita. Olha lá o 30 em número e escrito também, não é? Vamos apagar porque a gente vai continuar usando aqui, certo? O nosso quadro. Voltando lá. E agora? É sua vez, né? Agora, pra gente é. Ver como serão os nossos agrupamentos daqui pra frente. Opa! De dois em dois. Ela lá, e o dado? Elas querem que a gente jogue o dado. E o dado? De dois em dois, agora. Então, se a gente vai fazer de dois em dois, a gente tem que ir contando de dois em dois, certo? Certo. Vamos fazer também até 30 ou a gente faz até 20 agora, pro? Quer que tire daqui essas tampinhas ou a gente vai juntando? Vamos juntar? Isso mesmo, melhor. Vamos juntar. Eu ia pegar palito para a gente mudar um pouquinho, mas vamos usar por aí mesmo. Qual a habilidade? A habilidade a gente já passou no comecinho aqui da aula, por favor, quem acompanhou pode colocar aí. Não é a mesma de ontem, a gente está montando aulas aí com as mesmas, com a mesma habilidade, várias atividades, tá bom? Então, vamos lá. Um. Faz o parzinho, né? Dois. Isso, isso aí, ó. Isso. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Perfeito. E se a gente for de dois em dois até o dez, como é que fica? Dois. 4, 6, 8, 10, né? Lá embaixo de novo, 2, 4, 6, 8, 10. Fizemos os agrupamentos também com 30, não é? Só que agora nós tivemos de 2 em... Dois, né? Agrupamento de dois. Ah, eles já foram colocando até o resultado para a gente. O aluno Caio. Todinho, isso mesmo. O Caio participa o tempo todo aqui, não é? Foi colocando ali, ó, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Aí ele pulou ali, né? 22, 24, 26, 28 e 30. Muito bem. E a gente pensando, né? Mesmo sendo o primeiro ano aí, já dá para a gente ir falando desses agrupamentos e ficando mais fácil depois quando a gente for trabalhar a questão da tabuada mesmo, da multiplicação. Essa brincadeira é para isso, criançada. Ontem alguém colocou aqui no chat para a gente e é isso mesmo. A gente vai fazendo esse tipo de agrupamento já para pensar o que, que ele colocou. Ele falou 24, 22 e 24, esqueci. Ele colocou rapidinho. E agora, como será? Vamos ver. O dado que manda, né? O dado é que manda. Nossa, olha lá. Cinco. O que, que nós fizemos ontem naquele jogo das trilhas? Nossa. Na trilha das coleções? Nossas
os agrupamentos. Os palitinhos estavam agrupados de 5 em 5. Isso mesmo, então é só a gente lembrar um pouquinho da aula de ontem, que quando a gente caía na estrela, ganhava 5. Quando caía na bomba, perdia 5. Então ontem a gente, né, trabalhou aí agrupamentos de 5 em 5 mesmo. Vamos aí no quadro? Vamos. E aí, como é que vai ficar aqui, hein? Como será? Vamos de 1 em 1 primeiro? Pode ser, né? E depois de 5 em 5? E depois a gente conta, eles já vão colocar no chat, tenho certeza. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ficaram dois grupos de 5 aí, né? Dois grupos de 5, exatamente. Se a gente... E ontem a gente fez muito isso, não é? 5 na cabeça, mais 5. Então, eles vão conseguir... Já estão colocando o resultado. Não, o Daniel colocou dado 2 para a gente ali também, ó. Obrigada, Daniel. Isso mesmo. A professora colocou que ela faz com EVA, papelão. Muito... É isso que mesmo, legal, né? Se reinventando aí. E aí a gente faz agora de 5 em 5? E aí o de baixo? Que é só separar. Só separar. Em dois Olha grupos. Como vai ficando mais fácil... Não é? Esse é mais fácil, Caio colocou. Esse é mais fácil. Até porque já estão acostumados de ontem, já. Né? Ó. Ontem a gente usou muito. Olha lá como é que ficou, né? Como é que ficou? 5. Deixa eu pôr esse aqui até mais perto. É, que daí fica... Isso mesmo. Ficou ali 5, 10. Vai mostrando pra gente, por favor. Olha lá. 5, 10, 15... 20, 25, 30. Perfeito os nossos agrupamentos. Então, agora a gente fez de 5. Meu 5 ficou horrível, mas tudo bem. Vamos lá. O Pedro já também colocou o resultado ali pra gente. Só lembrando aí, criançada, vão usando, vão aumentando isso. A gente tá usando aqui até 30, dá pra usar até 100, mais de 100. Usem essas contagens. Vão fazendo os agrupamentos 2 em 2, 3 em 3, 4 em 4. É isso que vai ajudar bastante vocês, até com a questão do cálculo mental. Tenho certeza disso, eu já comentei isso a semana passada. Quanto mais a gente treina, mais a gente vai ficando com os resultados ali na cabeça e vai ficando fácil de resolver as coisas, tá bom? Vamos para uma outra? Vamos. Vamos. Eu acho que a gente pode agora... Fazer aí com a... Gente, claro que a gente não resiste, né, Fran? Quero fazer também, obrigada pela sugestão. Façam aí o quadrinho e mostra pra gente, né? Verdade, mandem, por favor, não é? Tirem fotos e vão enviando aí pra gente. A gente tem dois saquinhos aqui, né, Pro? Isso. Dois. E aí? Dois. E a gente vai brincar aqui um pouquinho com a criançada... Será que a gente fala o número máximo que tem? Acho que é bom, né? Porque senão vai ficar chutando muito alto, só para ter uma média. E lembrando que eles estão agrupados. Ah, sim, nós deixamos agrupado exatamente como a gente usou ontem no jogo, né? Então eles estão de 5 em 5, que, né, por um acaso também já caiu aqui no dado e a gente usou novamente. Então vocês vão nos dizer, esse aqui vai ser o primeiro saquinho, certo? Uhum. Na minha mão direita está o primeiro saquinho. No primeiro saquinho, quanto vocês acham que tem de palito? Vocês vão colocar aí pra gente. E no segundo saquinho, quanto vocês acham que tem? Vão colocando aí pra gente. Primeiro saquinho, segundo saquinho. A gente vai dar um tempinho. Eles já estão colocando ali 25 no primeiro. Eles já estão colocando. Eles já estão colocando. Deixa eu ir tirando o nozinho, né? Tirando o nozinho. 25, 10 no segundo. O Pedro falou. Pedro Gabriel falou 40. No primeiro, 40, Pedro Gabriel. O Caio falou 30 no primeiro. 60 no segundo? Vamos falar que tem até 50 só, que daí já fica. Não é? Nós temos. No máximo. No máximo 50. Tá. Não é? No máximo 50. Alguém colocou ali 30, 40. 40, 30, aliás. Vamos lá.
Continuando. E o que o Pedro colocou aí? É que o Pedro Gabriel disse que no primeiro, ele escreveu 40. Aí eu perguntei se era no primeiro que ele achava que tinha 40. Ah, ela respondeu tá. Que sim, que é no primeiro. Eles estão colocando 50 a 35, só lembrando que a gente falou que o máximo que a gente tem aqui é 50. Então, não passa de 50. Então, já dá para fazer, né, aí uma média pensando que só tem até 50, eu vou ter que chutar aí, tanto no primeiro quanto no segundo, até 50. Pode ser, né? Que tenha menos, né? É, não... até 50. Até 50. Lembrando que não é... precisa ser 50. Isso. 45, 30. E aí? Será? Será? Vamos conferir? Vamos. Acho que a gente já teve bastante. Lembrando que a gente já deixou... igual do jogo de ontem, né, agrupadinho aqui de 5 em 5. Esse é o primeiro Esse saquinho. É o primeiro. Olha o primeiro saquinho saindo, vão ver quem ganhou, vão ver quem ganhou. Lembrando que é de 5 em 5, vocês vão me ajudar aí no chat a contar, certo? Então, ó, 5, 10, 15, 20... 25, 30, 35 e 40. 40. Tem gente que acertou. Um monte colocou ali 40, não é? E agora? E agora, quanto será que tem no segundo? O que você acha? O que vocês acham? Já até tirei aqui, ó. Isso, ela já tá até fazendo aqui uma... escondendo um pouquinho, uma surpresinha. Suspense. Isso, porque eles olham de lá e vão contando, não é? Verdade. Ó, o Pedro Gabriel falou que acha que é 25. Aprou. 35. Primeiro a gente já matou, né? A Isabela também disse 25. Primeiro tinha 40. Estão falando 30 agora. 20. Giovana, 25. Pode mostrar, Pro. Vamos. Mostra aí, mostra. Vamos ver quem ganhou isso aí. Pode mostrar. Então, ó. Vamos lá, Pro vai contar. 1, 2, 3, 4. Pera, eu tinha que estar contando 5 em 5, né? Não tem problema, ficou legal. Pode ir, que a gente fez diferente. 5, 6. Tá, então eu tenho 6 agrupamentos de 5 na mão. Isso. Se eles olharem o quadro numérico, pronto, eles vão saber a resposta. Exato. A gente vai pedir pro oráculo mostrar aqui o nosso quadro. E aí, porque a prova foi contando de 1 em 1, que foi perfeito pra gente fazer essa relação. Vou até colocar junto o nosso aqui, quadro, ó, de tampinhas, por favor. Olha lá. Eu falei numérico, desculpa, oráculo. Ah lá. Olha que perfeito. E aí, ó, nós temos exatamente o mesmo agrupamento. Caio já tá colocando a tabuada ali, né? Então... Caio... Ah lá. Temos Giovana, 30, Giovana, ah lá, 30. E olha que jeito legal, não é, que a gente fez, que você fez agora... justamente indo contando por agrupamento, e a gente já tinha à disposição aqui as tampinhas no que a gente precisava, sem a gente combinar, porque a gente tem que falar que nem foi combinado, não é? E deu para fazer aí essa associação, né, de cada agrupamento de 1 em 1, mas as tampinhas ali dispostas de 5 em 5, o que dá para visualizar bem, não é? A gente sempre lembra aqui que a gente vai assim mesmo de contagens pequenas, porque a gente sabe que tem gente que ainda precisa desse tipo de contagem. Então, é super importante que a gente continue fazendo desta forma, sim, não é mesmo? Já aproveitando aqui, a gente quer agradecer muito a mãe da Fernanda, né, que acompanha sempre a gente lá da Escola José Cruz. Muito, muito obrigada. Manda os vídeos, manda foto. Muito obrigada pelo... né, por acompanhar aí as nossas aulas. E a gente já está terminando. Estamos. Já está acabando, não é? Espero novamente que a gente tenha contribuído aí na aprendizagem das crianças, ajudado vocês aí, professores e professoras, e responsáveis também. Muito, muito obrigada. E até amanhã, né? Tem amanhã de novo? A gente continua? E amanhã eu acho que vai ser muito legal. Eu acho que amanhã
vocês vão rir muito. Eu só já vou avisando, vocês vão dar muita risada amanhã. Se preparem, não é? Ontem elas já mandaram que riram bastante, né? Com o nosso jogo aqui. Imagina amanhã. Aguardem. Até amanhã. Muito, muito obrigada. Tchau. Tchau, tchau.